Fala pessoal, bem-vindo a mais um NBcast. Nesse a gente vai falar por experiências que a gente teve a bordo de um carro de alta performance ou de um carro exclusivo, né? Então a gente vai dividir em três. A primeira experiência que andou num carro de alta performance, seja na Ferrari, Porsche, Lamborghini, qualquer carro te. A sua primeira experiência no carro de alta performance, esse é o resumo, né? A segunda mais emocionante, a sua volta mais emocionante num carro de alta performance ou exclusivo. E por fim, uma experiência que você teve dirigindo, o primeiro carro de alta performance que você dirigiu. Para quem não teve a opção de dirigir, aí conta uma outra experiência aí no passageiro que eu acho que vale a pena, beleza? Meu nome é William e a melhor experiência em um carro não foi a bordo de um Porsche. Aqui é o Gustavo, que saudades que eu tava de vocês. Meu nome é Henrique e não, eu não andei de Zonda e sim, a culpa foi minha. Meu nome é Matheus e a primeira Ferrari a gente não esquece. É, o Vinícius pediu pra avisar que ele foi no banheiro, mas que ele já tá voltando. Tá? É, peraí que ele tava. É, oi, eu sou o Vinícius e eu não sei o que dizer. Que babaca. Bom, então assim, nessa pauta a gente vai começar aí. Cada um vai falar primeiro a sua primeira experiência em um carro de alta performance no passageiro, tá? A gente vai fazer uma rodada aí. E começando pelo Gustavo. Gustavo, conta aí a sua primeira experiência. Aliás, bem-vindo de volta aí. Conta a sua primeira experiência a bordo de um carro de alta performance. Muito obrigado, William. Bom, o primeiro carro que eu andei, eu tinha uns 12, 13 anos, foi em Ribeirão Preto. Eu fui convidado para andar de Ford Mustang GT California Special, 2008, 2009. Era o carro preto. Meus pais, eles tinham uma padariazinha em Ribeirão. Aí o proprietário chegou lá para ficar lá de boa, eu desci para ver o carro, ele acabou me convidando para andar. Só que na época eu, estranho, não aceitei, né? Só que passaram-se os dias, ele continuou indo lá, a gente foi conversando mais, eu acabei aceitando para dar uma volta no carro. Por ser o primeiro carro que eu andei, na época eu não fazia ideia o que era, é um carro de alta performance, eu fiquei totalmente emocionado e parecendo um retardado, sorrindo de orelha a orelha, sendo que era só um mero Mustang, né? Por mais que era uma edição especial, né, California Special, ele continuava sendo um Mustang GT. Não era nenhum Shelby GT500 nem nada. Mas para mim já foi uma emoção foda. E eu não consigo lembrar direito dos detalhes, porque eu era muito novo e, Quantos anos você tinha na cara, época? eu devia ter uns 13, Pô, devia mas ter uns quantos anos 13 você tem anos, agora? 21. Cara, foi um dia desse, tá doido? Saiu da fralda agora? Não foi isso, eu não lembro de muitas coisas. Esse foi de fato o primeiro carro top, assim, que eu andei. Na E o seu? época, andava muito assim, não? Na época, que assim, sempre. Eu pelo menos tenho recordação dos primeiros carros que eu andei que andavam muito. Era um negócio insano, mais que eu ando até nos atuais. Carros muito mais Ah, fortes. não, com certeza. Eu nunca tinha andado em um carro que tinha mais de 110 cavalos, tá ligado? E por mais que, acho que tem o quê? Uns 400? California Special? Talvez nem isso. Mustang GT 2008, 2009. Não, também Foi tem algo isso. inacreditável, cara. O dono chutava ainda, jogava de lado, ou seja, a diversão foi tremenda mesmo. Entendi. Bom, deixa eu ver como é que eu vou começar. Eu sou praticamente o virgem dos 40 anos em matéria de andar de esportivo. Fui andar depois de velho. Eu já era maior de idade na época, eu acho. O William vai lembrar desse dia, foi logo quando a Platinum trouxe a primeira LP560 Spider, uma branca. A gente foi ver o carro sendo descarregado, né, lá em cima no. Era Texaco ainda na época. E aí o Leon ia levar o carro para Platinos. E você falou assim: ah, leva o Henrique. Aí, eu lembro até que o Carlos estava lá, né? O Carlos estava de moto. Aí ele falou para você assim: é melhor o Leon descer de Lamborghini ou com a moto? Ele falou: melhor com a Lamborghini, né? E É, porque aí o Leone é psicopata, né? eu fui andar no carro, foi uma voltinha rápida dali do Texaco até a Platinos, né? Dá o quê? Uns 800 metros? Por aí. Se der isso, sei lá. Mas assim, como era a primeira experiência, óbvio, né? Você fala assim: nossa, aqui anda pra caralho, o carro que mais anda da minha vida. Eu lembro que deu pra pegar assim algumas coisas, né? O carro realmente era muito forte. O câmbio na época era bom, né? Mas hoje em dia você vê que o e-gear não é tudo aquilo.
O carro era muito confortável. Lembro que dava até pra pensar em usá-lo no... Não digo no dia a dia, claro, mas usar um pouquinho mais do que um outro esportivo. É, a sensação de cabelos ao vento, não preciso nem descrever, né? Era muito, muito legal, muito sensacional. Acabamento do carro, assim, você olhava tudo bonitinho, borracha pra tudo quanto é lado. O carro andava muito, freava muito. Não deu pra fazer curva, né? Que era uma reta só. Mas a sensação, assim, foi indescritível. Eu lembro que eu fiquei até sem palavras na hora que a gente chegou no primeiro semáforo. O Leandro me perguntou, e aí, o que você achou? Eu falei, cara, anda bem. E, tipo, parou por aí a conversa, né? Depois eu fui aproveitar o resto do passeio, o resto do curto passeio. Mas valeu cada segundo estar dentro do carro. É, agradeci pra caramba você e o Leone também pela oportunidade. E basicamente foi isso. Era uma LP560 branca, a primeira que chegou pela Platinum. Eu acho que foi a primeira que chegou do país, que tava a Lamborghini São Paulo ainda não tinha pego a concessão ainda, né? É verdade. Grupo Vitalia, né? E eu lembro que foi a primeira, a gente chegou bem de manhã, eu lembro disso daí. Eu acho que eu tenho isso filmado, eu tenho que procurar, né? Mas foi da hora esse dia. Meu, saudades daquela época, né? Mas é isso aí. Saudades. Bom, eu fico meio dividido, porque a gente até conversou um pouco disso naquele especial dos 10 anos que a gente fez, que na verdade nem foi podcast, na verdade a gente fez gravando a gente mesmo, né? Que eu comentei um pouco de como foi um pouco começar com carro esportivo na minha vida, mas eu fico meio dividido pelo seguinte. O primeiro carro forte mesmo que eu andei foi numa Eclipse 95 de um amigo do meu pai, que o carro até tinha algumas coisas de preparação, se não me engano tinha up de turbina, tinha escape, filtro. E era uma coisa que eu tinha um pouco de contato com aquele carro, que eu via ele com certa frequência. E um dia me convidaram para andar, e eu não tinha nenhuma, até aquele momento não tinha nenhuma referência do que era um carro tipo forte, o que era aquela coisa de você grudar no banco mesmo. Isso é uma sensação de carro esportivo mesmo, né? Eu lembro do alívio de turbina, dava aquele tu, né? Vinha aquela coisa de Velozes e Furiosos na tua cabeça. Então, por ser muito novo naquela época, coisa de 14, 15 anos, foi assim, uma experiência que me marcou na época, foi a primeira vez que andei de fato num carro forte, mas de carro assim, esportivo mesmo, foi função do William, do Lalo. Que o Lalo, se eu não me engano, não lembro se era da loja, se era de um cliente que ele estava vendendo o carro, ele estava com um TT Cabrio. Isso faz muitos anos, coisa de 2008 para 2009. Tenho gravado isso, gravando a minha reação, até vou procurar o vídeo. Foi assim, primeiro carro esportivo mesmo, assim, você fala, um Audi esportivo, conversível. Essa foi a primeira vez, e de carro forte foi a Eclipse. Nossa, meu, eu não sabia que a sua primeira tinha sido aquele TT. Assim, de esportivo, é que assim, de carro assim, que a gente tire foto, dizendo desse jeito, acho que foi a primeira vez mesmo. Entendi, beleza. E aí, Vinícius, bem-vindo mais uma vez, ele gravou um podcast. Obrigado. Com a gente, né, lá no Salão do Automóvel. E conta a sua experiência aí, como é que foi o primeiro carro esportivo que você tem a mais lembrança mais distante aí. Então, a minha primeira experiência a bordo de um carro realmente forte, exclusivo, aliás, não vai ser um carro, é exclusivo, mas não é tão esportivo, mas que nem os demais, foi a primeira vez que eu andei num carro que realmente mudou totalmente a referência, e é um carro que você inclusive gosta, William. Foi em 2009 para 2010, foi um test drive que eu fiz com o meu pai. Foi num Porsche Cayenne Turbo da época. Era uma Cayenne Turbo 2009, se eu não me engano. Volta rápida também. Veio um SUV. A gente subiu a Avenida Europa, pegou a Brasil, aí caiu na 9 de julho, voltou pra Avenida Europa, fez aquele triângulo, né? Uhum. Mas, assim, é exclusivo pelo fato de ser um Porsche, ser o topo da linha da Cayenne, né? Embora haja Turbo S, mas foi a primeira vez que eu pude sentir na pele assim, o que é um carro com 500 cavalos, primeira vez que andei de V8, a sensação de puta, ligar tudo no esporte, engatar a primeira e, meu, sair que nem retardada do farol, sentir 70 kg de torque te empurrando contra o banco, foi... É até hoje um dos carros que eu acho que mais... Bom, talvez pelo fato de ser o primeiro, mas foi realmente o carro que mais me marcou, assim.
A gente vai contar mais pra frente, daqui a pouquinho, outras experiências, mas a primeira mesmo acho que foi essa. É, a KN Turbo, o Henrique andou comigo na época do salão também, da Platinos. Mas eu acho que... Animal. Ô Henrique, eu tenho certeza que aquele carro era mexido. Porque não é possível andar tanto assim na época. Eu me impressionei muito com ele. Ela era blindada, né? Era blindada, mas, William, era americana, mas o carro realmente anda muito. Diga, Vinícius. Nossa, não, cê, vocês andaram na 955, né? Que é a primeira geração. Isso. Que era o motor 4.5 com 450 cavalos, se eu não me engano. Exatamente, exatamente. Ah, tá. A segunda geração é a 957, né? Se eu não me engano. Isso. Não quero exatamente prolongar muito a conversa. Uhum. Né? Mas é, assusta, né? É a referência que eu tenho que... Foi até o comentário que você disse. Quando engata a primeira e dá kickdown, parece que o carro vai levantar voo, né? Forte, aquele carro não tem 450 cavalos nem fudendo. Ó, pelo menos o que a gente andou, quando ia a primeira acelerada, meu Deus do céu. Eu já tinha andado de KN Turbo antes, né? Tinha... É, amigos de amigos tinham, né? Mas assim, da maneira que a gente... andou ali, que a gente tava livre num trecho da marginal. Que isso, cara? Que isso? Absurdo. Eu lembro que no passeio a gente parou no farol e tinha uma Captiva V6 do lado e ela meio que quis medir, tá ligado? Ah, não tem como, velho. Os primeiros 10 metros ela já tava. A gente chamava de. Desistido já. A gente chamava de Cayenne Veyron, porque andava muito, velho. Nossa, é tipo isso. Imagina então... a nova, né? Ah, então, eu fico imaginando a nova Turbo S. Ou então, nossa, por exemplo, essa Panamera nova aí que eles lançaram, a Turbo S Hybrid, que tem com o raio do sistema Hybrid é quase 700 cavalos, né? É um negócio absurdo, 600 velho. 600 e... É, é um nossa. Negócio que você não imagina que deve andar esse carro, né? Bom, então, agora contando a minha primeira experiência. A primeira vez que eu andei num carro esportivo assim... Eu devo ter andado, talvez... Eu não lembro, assim, exatamente, mas acho que foi depois do 3000 GT. Mas a minha primeira, que tipo, foi, ao mesmo tempo, marcante, foi a Modena. Inclusive, essa mesma Modena eu acabei andando depois na Just Drive, que é aquela câmbio mecânico. O carro era... eu não sei como é que ela tá hoje, mas o carro é prata, né? É uma das únicas mecânicas que vieram. Ela tinha escape tubo, é um opcional oferecido na época, andei no passageiro, pertencia a um amigo do meu tio e do meu pai. E eu lembro que ele morava em Alphaville, mas estava sempre em São Paulo, e um dia, ele dava sempre pros jardins ali. E uma vez eu tava com meu tio, aí o meu tio falou, ah, leva para dar uma volta. Eu fiquei meio surpreso que eu não esperava andar. Eu vi o carro de vez em quando, mas não esperava andar. Era assim, coisas que eu lembro dessa Modena. O carro assim, que eu tinha uma ideia errada de carro esportivo. Eu achava que carro esportivo era, todo carro era uma, tipo uma F40, vai, ou um carro de Fórmula 1, que raspava em tudo e era extremamente duro. Mas a Modena falou, ah, carro não é duro assim, tipo, eu esperava que fosse muito mais complicado. Mas eu lembro que na época, algumas ruas da região dos Jardins não estavam muito bom de asfalto. E eu lembro do proprietário falando na época que assim, cara, pra onde você for, a gente precisa planejar. Porque como tem ali na região dos Jardins, tem muito aquelas valetas, e eu cansei de ver carros raspando ali fortemente, então a gente, tipo, saber por onde a gente ia. A gente tem que, por exemplo, a gente chegou aí pra Alphaville, na época que nem existia, nossa, faz tanto tempo isso, não tinha um pedágio de volta, e se você era morador de Alphaville, o pedágio de ida, se você era morador, você podia mostrar um certificado no pedágio que você não pagava o pedágio da ida. Olha quanto tempo faz isso. E eu lembro que ele pegou, a gente foi até Alphaville e até a casa dele, depois a gente voltou, cara, era... Eu lembro que andava muito assim, pra mim, assim, a gente era o carro mais forte do Brasil, pelo menos, e aquela sensação que a gente... Eu não tinha muita sensação do negócio do câmbio F1 ou mecânico, a gente tinha andado no mecânico, né? E, cara, eu lembro disso daí, eu lembro do barulho das grelhas e a força do carro, mas na época eu tava mais não só pela força e pelo ronco, mas o assédio que era, todo mundo olhando, era o que mais me gravou assim também, as pessoas olhando, eu achava o máximo, eu falei, nossa, você tem o carro, ter um carro desse, né? Hoje eu acho uma bosta o assédio que esse carro tem, mas aí foi a minha primeira experiência que eu andei num carro num velho passageiro, né? Quando que foi? Cara, deve ser 2001, 2002 no máximo. Nossa, a Modena tava já tinha uns 35 anos. Era. A Modena 2000, 99-2000. Era logo o lançamento. Eu acho que, se não me engano, ele era o segundo dono ainda. Uhum. E o legal foi encontrar, caramba, esse carro depois, quando a gente foi fazer, antes da gravação lá do A Verdade é Uma Só, do Amigos por Carros. Quando eu vi o carro,
prata, eu falei, cara, eu já vi essa Modena. Aí quando eu li mecânica, eu falei, nossa, era o carro mesmo, né? Até mandei a foto, mandei pro proprietário. E falei, nossa, onde tá esse carro? Esse carro parece que até pertenceu ao irmão do Senna lá, o Leonardo Senna, depois. Falaram, né? Não sei se foi isso ou foi o primeiro proprietário, não lembro. E, cara, e ter tido a oportunidade de dirigir depois, que não foi o carro mais marcante, mas, assim, foi muito legal. É como se fosse um encontro, reencontro com o carro, mas em vez dessa, tava no passageiro, aí eu fui, acabei dirigindo, né? Mas isso daí foi a minha experiência, foi a primeira que eu lembro, assim. Bom, o carro mais emocionante que eu andei é provavelmente o mesmo que o seu e provavelmente o mesmo que o do Matheus, foi o Zonda amarelo que tava no Brasil, hoje tá lá em Londres. Eu tive a oportunidade de andar. Pode falar todos os detalhes, pode. Nem todos os detalhes. Pode falar? É, não fala nome só, né? Mas pode falar os detalhes, sim. Pode falar quem que tava dirigindo ou não? Pode. Por que todo mundo já sabe? Pô. Então, quando eu andei de Zonda, foi com o Leone. O meninozinho Leone, jogando de lado, fazendo todas aquelas coisas que tem em vídeos e os caralho é quatro. Sem dúvida, não foi o carro que eu dei a maior top speed e também nem sei se foi o carro mais rápido que eu já andei, cara. A 458 toma pau de um Zona, não toma? Ou não? Ah, depende. Complicado, velho. Depende do teste, eu acho, vai. Que os carros de hoje estão tão fodas, mas isso aí. Então, e por ter a 458 andei na estrada, né, de Zonda a gente andou na cidade, com certeza foi o carro mais emocionante. Por ser um carro de 4 milhões e meio no Brasil, por ser um Pagani Zonda, que existem pouquíssimos, carro super exótico, por quem estar dirigindo era o Leone, isso já se denota, já é uma resposta muito... Não digo uma resposta, mas já é uma informação válida para esse momento. E por tudo que aconteceu naquele dia, que foi um dia espetacular... Foi o mesmo dia espetacular pro William, que ele vai falar daqui a pouco, eu tenho certeza. Se não me engano, o Matheus não andou nesse dia, e se não me engano, esse era o dia que era pra você andar, não era, Henrique? Isso, assim, era um sábado bem de manhãzinha. Sábado, 6 horas da manhã, uma coisa assim. Eu tava na faculdade. Putz... Então, esse foi o carro mais emocionante que eu andei, com certeza, jogando de lado, aquelas aceleradinhas, punta-taco all over, toda hora, todo canto, toda vez que podia, e cara, foi inacreditável, não tem muito o que falar, tinha que estar lá pra sentir mesmo. E o seu, Henrique? Ah, mais marcante, assim, como eu não andei de Zonda, né, e de novo a culpa é totalmente minha, fica meio difícil não atrelar a emoção com Ferrari. E aí o pessoal vai começar com clubismo, fanatismo, meu, falem o que vocês quiserem. Não tem experiência emocionante que para mim se equiparou a andar de Ferrari. Eu tive três oportunidades. Vou falar da primeira, que acho que foi a mais marcante. Se ficar curta, eu falo um pouquinho das outras duas. Então eu andei de 355, foi a primeira Ferrari que eu andei. Também graças ao William, obrigado Will. A gente estava de manhã, era um sábado de manhã na Platinos. E chegou essa 355, o proprietário falou que o combustível estava meio parado, né, meio velho já, né. Ele precisava andar com o carro. Precisava queimar. Exatamente, exato. Porque acho que o carro estava, se não me engano, estava dando idade das velas, ele tinha acabado de trocar a vela, não lembro o que que era. E ele falou que precisava trocar o combustível, aí ele pediu para ir com ele, mas como eu, tipo, sabia que você não tinha andado, eu já tinha andado muito com ele, seria um bom prazer, né. Mas, cara, acho que a melhor experiência disso do Petrolhead é aquela história quando você compartilha a experiência com alguém, né? Como o Henrique não tinha andado na época, aí eu falei com o Edu pra levar o Henrique, né? Então, como o William já falou aí, né? Foi com o Edu do Motor Grid. E eu lembro que, assim, a primeira coisa do carro, é que eu já tinha estudado já há muito tempo, era onde ficava a maçaneta da 355, né? Então, já acertei a maçaneta de primeira. E, cara, como aquele carro era baixo. Mas muito baixo, muito baixo. Eu tinha andado de 560 antes, né? A 560 era bem mais alta que a 355. Eu lembro uma hora que a gente parou num semáforo, ali um pouquinho antes do BR ainda, e tinha um Fit da nossa frente, Fit de primeira geração. Cara, o Fit parecia um Jeep na frente da 355. Foda. A gente pegou um bom trecho da Castelo, então pegamos ali na Marginal, depois um bom trecho da Castelo até o Faville, voltamos.
E deu para sentir o carro assim num todo, né? Foi uma volta, já conheci o Edu, né? Não tinha tanta intimidade, mas já conheci o Edu. Então, deu para ir conversando um pouco, trocar um pouquinho de experiência. O carro não tem ronco igual aquela porra. Puta, é foda. O câmbio era lerdo, mas, cara, quem se importa? O pessoal fala que você olha a passagem, você olha a paisagem do lado para ter certeza que tá passando, né? Mas para mim, naquela altura assim, a velocidade era o que menos importava. A força do carro, a aceleração, isso aí não tava dizendo porra nenhuma na hora. Claro que a 560 andava muito mais, né? Não dava nem para comparar, mas de emoção assim, cara, 355 não tinha igual. Ela não era tão confortável, né, igual a 560, mas por ser um carro que era muito bem cuidado, não tinha barulhinho, não tinha acabamento descascando, não tinha nada assim pela idade do carro que entregasse a idade que tem. E o que o William falou do assédio é isso aí mesmo. Puta que pariu, todo mundo olha, não tem jeito. E aí você vai reparando na reação das pessoas, né? As criancinhas sorrindo, todo mundo na rua apontando, é indescritível, cara, é legal pra caramba. Essa foi a experiência a bordo de uma 355 F1, um câmbio lerdo, mas, de novo, quem se importa? Dá pra falar das outras duas aqui rapidinho? Foi tudo no mesmo dia? Produção, pode falar? Pode falar, produção? Tá, a produção liberou aqui, já falei com o Silvio Santos, ele deixou, então vamos falar aqui rapidinho das outras duas. Foi num feriado de finados. O William estava esse dia, foi para a gravação do nosso finado NBTV, foi o dia da gravação da 430. Ah, é mesmo. Esse dia eu andei de 360 Modena, com o Leone dirigindo, foi uma voltinha rápida, mas deu para sentir o carro na serrinha ali de Alphaville. Ainda prefiro a 355 do que a Modena. E depois vocês foram almoçar, acho que no Outback. E não ia caber todo mundo no teu carro pra voltar. E aí, infelizmente, eu tive que voltar pra São Paulo de 430. E onde você ficou? Então, esse dia foi foda porque eu tava de metrô pra ir pra casa. E aí a gente tava voltando, né? O proprietário, puto, o cara era muito gente boa. Faz tempo que a gente não vê ele, mas fica aqui meu agradecimento pra ele, se por um acaso ele ouvir isso. Ele virou pra mim e falou: aonde você mora? Aí eu falei: puta, eu moro na Zona Leste. Ele falou: cara, é que eu tenho um compromisso, senão eu te levava em casa. Eu falei: nem a pau você vai me levar em casa. Me deixa em qualquer metrô. Ele falou: não, qual metrô que é mais fácil pra você? Eu falei: cara, qualquer metrô, tanto faz, qualquer um. Ele falou: então eu vou te levar no da Paulista, que é mais perto. Você imagina o cara parando na Paulista de 430, descendo e entrando na estação de metrô, cara. Todo mundo olhando, todo mundo comentando, e dali a pouco o cara desce na estação de metrô, foda. Foi isso, não vou me estender muito mais não. Quem andou de Ferrari sabe, é foda. Então, só um comentário aí, da 355. É engraçado, a 355 no modo esporte, ela troca mais rápido que a Modena no modo esporte. Mas é que a 355 dá um tranco muito foda. Você chegou a andar, né, Henrique, no tranco? Você deve ter sentido o tranco. O Edu andava de vez em quando. Andei. No esporte. E dá a impressão que realmente ia cair o câmbio do carro. Porque ele faz um puta barulho do engate, dá um puta tranco. Você fala: nossa, vai quebrar a qualquer momento isso. A 355 é um puta barulho de Fórmula 1, né? A Modena já era um carro. A 355, dependendo da velocidade, quando você anda devagar, você troca a marcha no F1, ela dá um tranquinho. Você vai dar aquele solavanco na cabeça. A Modena, você consegue passear no modo F1 sem dar o solavanco da cabeça no modo normal, né? Essa acho que foi a grande diferença. Mas, cara, é uma puta experiência isso daí. Agradeço a todos que conseguiram aí, que forneceram a gente. Porque nesse dia que você foi de Alphaville na 355, eu andei com ele depois. Porque ele queria que eu acompanhasse ele até em casa. Porque ele é tipo: não, eu levei o Henrique pra andar, mas eu quero que você ande também. Aí eu dei uma volta, dei um rolê com ele na cidade também pra gastar o combustível. Depois eu nunca fui abastecer com ele. E foi foda, foi um puta momento. Mas é isso aí. Matheus, conte aí o seu. Bom, o que eu vou falar é meio parecido com o Gustavo, com o Henrique, né? Vou começar parecido com o Henrique, porque a frase que eu falei pra abrir foi que a primeira Ferrari a gente não esquece. E foi exatamente a mesma ocasião do Henrique, foi a gravação do NBTV. Nesse caso, foi da F430, sim, eu tava, sim.
Foi a primeira vez que eu me senti importante mesmo em tudo que a gente... Acho que foi assim... É verdade, você tava, caralho. Parar pra pensar, o que a gente tá fazendo hoje relacionado a conteúdo de carro, ali foi quando começou mesmo de verdade pra mim, né? Vocês me chamaram pra gravação. Até eu tinha um amigo da gente na época também que tava com uma Balbone laranja, eu achava que ia ser a Balbone que a gente ia testar. No fim das contas, a gente tá no BR da avenida, chega a F430 vermelha e a Modena, 360 Modena azul, Blue TDF. Fomos pro Alphaville, eu fui de carona. Aí a gente foi, terminamos as gravações das cenas estáticas dentro do condomínio lá de Alphaville, a gente foi fazer os flybys, né? Aí foi quando o Leone me convidou para andar. E eu comecei quando eu comecei a me interessar pro carro, ler coisa de carro, o que tinha muito no YouTube era, na época era F430 e Challenge Stradale, né? Foram as Ferraris assim que começaram a minha paixão por carro. E eu lembro nitidamente assim da cena de você entrar, você falar, nossa, isso vai acontecer, e você olhar de dentro aquele retrovisor dela que é fatiado, tem aquela abertura no meio, aquele formato lindo lá, é um dos momentos mais marcantes, e foi um puta no passeio, porque era um condomínio que ficava bem longe ali do centro de Alphaville, então era uma serra mesmo para chegar. Foi incrível, tenho o vídeo, guardo o vídeo com muito carinho, esse onboard aí, acho que eu não posso compartilhar esse vídeo. Foi muito bacana, uma experiência animal, era tudo que eu esperava mesmo assim. E foi muito bacana, porque eu desci do carro e a gente tava com a Modena, e o William tava dirigindo a Modena e falou, agora vem cá você que você vai andar comigo na Modena. Então eu tinha acabado de sair da F430 e entrei na Modena, tive um passeio muito grande ainda, bastante tempo rodando lá por Alphaville com o William também. Buzininha italiana, lembra, William? Lembro, é. Era caro, opcional caríssimo na época. Foi muito bacana e o resto da história é isso que o Henrique falou, os proprietários tinham que voltar para São Paulo e como eu... É verdade, você voltou na Modena. Na Modena foi uma coisa parecida, assim, porque ele tinha que me deixar mais ou menos em algum lugar, ele falou, posso deixar no metrô? Eu falei, cara, me deixa no metrô, mas na minha cabeça eu pensava, mano, não tem metrô perto da minha casa, né, porque eu morava no Brooklyn, não tinha, o metrô tá terminando de construir agora, né? Acho que ainda vai mais um tempinho pra aparecer. Então, viemos lá de Alphaville, desse condomínio de Alphaville, pegamos Castelo, pegamos Marginal, a F430 junto com a Modena no caminho inteiro. Eu lembro que vocês pararam um trecho na Marginal, acho que vocês achavam que a gente tava muito pra trás, mas na verdade a gente acabou passando por vocês. E o que eu falo, que eu falei no último episódio que a gente falou sobre drift, que é uma das melhores sensações que tem atrás do carro, cara... aquele V8 agudinho no túnel, velho, vira o único som do mundo por uns 15 segundos, é uma coisa assim que arrepia a alma mesmo, assim, dá vontade de chorar mesmo, de tão bonito que é. Aí ficamos andando um pouco ali ainda, ele me deixou na Paulista também, foi muito engraçado, porque, meu, eu conheci ele no dia, né, então eu falei, meu, muito obrigado, isso aqui é uma experiência de uma vida, descido no carro no cruzamento da Paulista, ninguém entendendo nada, aquela Ferrari azul, ninguém sabia o que era, desce um menino com um sorriso enorme no rosto. Entrei no metrô, aí fui ali pra estação próxima de onde meu pai tinha empresa na época e ele me pegou lá, contou a história. Foi uma das experiências mais emocionantes. Tinha que falar da primeira vez na Ferrari, no meu caso, a primeira vez foi esses dois carros no mesmo dia, mas assim, é uma das experiências mais marcantes mesmo, se não for a maior, é justamente o Zonda. Foi o primeiro Zonda Day que a gente fala que teve, né? O Leone ia levar o carro pro controlar, para fazer a vistoria do carro, convidou alguns amigos dele na época lá para andar, eu, graças a Deus, estava no meio, e foi engraçado porque a gente foi até a casa do proprietário, ficamos esperando ele sair, cara, a gente, na praça em frente do prédio, a gente escutou o carro ligando na garagem e falou, meu, o que é isso, né? E era uma coisa intocável na época, porque, tipo, era coisa que a gente via muito raramente, é que nem um Carreira GT, a gente não vê Carreira GT, por isso que ainda é um evento quando o carro aparece, né? Aquela coisa do intocável. E foi legal porque a gente parou num cantinho lá do bairro, do proprietário, para colocar as câmeras no carro e o Leone perguntou, e aí? Bateu palma, né? Quem vai ser o primeiro, né? Aí todo mundo olhou pra cara do outro e falei, ah, meu, ninguém quer ser o primeiro, vou ser eu nessa porra, né? Já peguei e entrei no carro. Aí tem o vídeo proibido que acabou vazando, algumas pessoas têm. Se você já assistiu esse vídeo, eu sou o cara que bate no joelho quando o carro dá uma jogada de lado, né? Você sabe quem compartilhou esse vídeo, né? Foi o filho da puta do Chimi. A gente ligou muito. Exatamente. Foi engraçado, foi assim, ó. Mandou um vídeo. Só contando essa história do Chimi, porque a gente
tipo, tinha filmado e passou por uns youtubers, né? Aí a gente tinha deixado claro, ó, só mandando pra vocês, não passo pra ninguém e tal. Aí depois, o Marquetino... O cara postou no blog dele, velho. Não, então, o Marquetino perguntou, acho que pro Leone, é. Ô, mas você não falou que não podia postar? Aí o Leone falou, não é pra postar mesmo. O Marquetino, mas o Shimi colocou no blog dele. Nossa, fudeu. Na hora a gente paralisou, sabe? Nossa, fudeu. E já tava com, tipo, 10 mil views. Eu falei, nossa senhora, não era pra ter ido no ar esse vídeo. Eu lembro que eu fiquei desesperado na época. O proprietário então, sabia, você... mas assim, o que a gente fazia, cara, tem muitas, como que a gente fala? Tem muitas infrações ali, entendeu? De trânsito. Então, é. A gente fez uma realização de sonho coletivo ali, mas foi foda. Então, eu lembro que... É. Eu até falei pro Renato que depois que eu voltei na Europa, eu esqueci que eu ia usar o Shimi, eu acabei esquecendo. Eu ia falar algo do tipo, você tá ligado que muita gente perdeu emprego por causa do seu compartilhamento. Só de sacanagem, de falar bem sério, só pra ele se sentir mal, tá ligado? Mas... É. E só o... Mas quem... É. Quem assistiu, eu sou o cara batendo no joelho, que eu fui o primeiro a andar, que o carro tava com o pneu frio, eu tenho até... Não dá pra escutar direito no vídeo, mas o Leone fala, eu vou desligar o controle de tração, porque não tem graça andar de zonda com o controle de tração ligado. Ele já dá uma queimada na embreagem, o carro joga de lado, velho. É uma sensação absurda, aquilo, o ronco. A força do carro, porque o carro, tudo bem, hoje, 625 cavalos, sinceramente, não é nada. Isso a Ferrari de entrada hoje tem. Mas, cara, a leveza do carro, por ser um câmbio mecânico, meu, cara, é uma sensação que nem o Gustavo falou. Só andando pra ter uma noção do que é. É, porque o nosso é um clube esporte, né? E também porque você pensa, cara, quantas pessoas no Brasil colocaram a bunda nesse banco aqui, entendeu? No resto do mundo ele já é um carro bastante especial, então... É, eu me senti bastante privilegiado esse dia. E pra encerrar, um carro que eu guardo com muito carinho, que vocês vão menosprezar, mas também foi por causa do Leone, Acura NSX, era o dono da Platino, estava com o carro no posto da Avenida Europa, lavando. Aí eu fui conversar com eles, perguntar algumas coisas a respeito do carro. Aí daqui a pouco o Leone interrompe e fala, ó, esse cara aqui é muito fã do teu carro, leva ele pra dar uma volta, velho. Aí acabei descendo do Ipiranga até o BR, foi a primeira vez que eu vi a 599 GTO preta fosca, neuropaco, foi dentro desse carro, eu tava subindo, e cara, o que eu sempre falo, meu, o carro tinha o cheiro que eu queria, o barulho da porta fechando, os engates do câmbio, cara, foi uma experiência que eu guardo com bastante carinho também. É um dos meus mais especiais, mas... Do dono. Eu vou comprar esse carro um dia. Eu ainda vou comprar esse carro. É uma coisa que eu afirmo mesmo. Eu vou comprar esse carro um dia ainda. Você sabe que essas duas experiências que você, Matheus, e você, Henrique, falaram de tipo, andar num carro mais forte, depois andar no mais fraco. Eu lembro do Renato, ele era um filho da puta. Ele falava assim: pô, mas você, olha, cuidado que ele não vai sair do lugar. Ele falava isso, né? Esse não vai sair do lugar. Foi o meu caso na 355. Ele falou: então... meu. O ronco é legal pra caramba, assim, mas dá uma reparada, viu? Repara nos motoboy passando você. Eu falei, caralho, Renato, velho. Eu lembro que eu falava... Eu mal entrei no carro ainda, mano. Ele falava isso e eu falava, é foda, sabe por quê? Porque depois que você anda no carro forte, você anda no mais fraco, você tem que olhar pro lado pra ver se a paisagem tá passando. A gente dava muita risada. Quanta besteira, velho. Foda. É isso aí. Mas e aí, Vinícius, conta a sua. Gente, eu juro que não é combinado, mas foi em Ferrari também. Tipo, todo mundo, né? Foi... Tá, vamos lá. Isso aí, eu não quero ficar embaçando com data, com coisa histórica, mas foi em 2013, se eu não me engano, final de 2013. Eu tava... Bom, era de um colega meu da faculdade na época. A gente tava num churrasco na casa dele, eu sabia que ele tinha o carro, o William sabe quem é. E num determinado momento tinha acabado a cerveja. Ele falou, meu, tem um pão de açúcar aqui do lado, você se importa da gente dar um pulinho rápido lá e pegar? Eu falei, não, você quer ir com o meu carro? Ele falou, então, meu pai tá viajando, vamos de Ferrari? Eu falei, velho, você quer ir de Ferrari no pão de açúcar? Ele falou, ah, vem te dar uma voltinha, você nunca andou. Aí, beleza, falei, não, tipo, já... Eu lembro que a gente. Eu lembro dele pegando a chave, a gente entrando no elevador, eu olhava pra mão dele e tava segurando a chave, eu falei, não acredito que isso vai acontecer, tipo, daqui 5 minutos, né? Sabe quando você não passa nada pela sua cabeça? Fala, nossa, velho, o que tá acontecendo? E chegamos na garagem, o carro estacionado, eu falei, nossa, meu Deus do céu.
entramos, ligou o carro na garagem, deu aquela puta ecoada, né, por causa do escape, ela tava com escape. Saímos, no final das contas, a gente ficou andando mais de uma hora com o carro e largamos todo mundo no churrasco na própria casa dele. Mas... Foda. Foi a primeira, assim, é o que vocês disseram e é o que dá pra dizer realmente. Não, não dá pra explicar o que andar de Ferrari até andar em uma, independente do que seja. Mas... foi assim, foi inesquecível. Eu já até comentei com o William isso algumas vezes, porque naquela época, e até muito antes, eu já acompanhava os exclusivos e tudo mais. E a gente via, bom, eu pelo menos via onboard, via um monte de vídeo pegando túnel e acelerando na avenida. E quando a gente desceu a Avenida Europa de Moda, né, e pegou o túnel, sabe quando você, tipo, eu lembrei daquilo, eu não acredito que eu vivia o que eu assistia, sabe? Uhum. E até o farol abriu, tava um puta trânsito, falou, meu, vamos segurar o trânsito e descer rasgando o Max Pfeffer. E seguramos, quando o cara já tava quase buzinando, a gente saiu com tudo, entramos no túnel, segunda, terceira, quarta, ele tirou o pé, eu falei, nossa, que é isso? Mas foi isso, tive a oportunidade de andar bastante no carro, fui pra praia, fui pro interior com o carro, andei umas seis, sete vezes, mas assim, passei os longos. Então deu pra, assim, deu pra até ter uma noção de como é conviver com ela. Mas acho que foi isso. Não vou estender muito, mas foi assim, acho que de ter lembrança, de marcar, de até rever os vídeos que estão no celular e falar, nossa, o carro é foda mesmo, acho que foi na moda, né? Várias filmagens de pé, falei. Não. Era Snap. Aproveitando isso daí, putz, era interessante que eu gostava sempre de filmar pra rever depois, então quem não fez isso? Só que era engraçado, quando você viu o vídeo depois, não era tão da hora. Quando depois, meu, mas pessoalmente era mais legal, não sei o que aconteceu, não sei porque que saiu assim no telefone ou na câmera, no caso, não sei se aconteceu isso com vocês. Eu olhava o vídeo, então... meu, vou te mostrar o vídeo. Ah, mas era mais da hora lá, não sei porque que dá assim o vídeo, sabe? Não é? Fala, Henrique. Eu nunca filmei. Ah, você nunca filmou? Nunca filmei. Eu sempre procurei, assim, não me distrair com nada. Falei, deixa eu aproveitar isso daqui. Isso aqui é pra mim. Não quero ter essa experiência pros outros. Eu quero ter experiência pra mim. Entendi. Então eu sempre fui meio egoísta com relação a isso. Nunca filmei. Mas, não querendo interromper, isso aí foi uma coisa que... Acho que foi o William ou o Leone mesmo que falou, cara, vai andar, é a primeira vez que você vai andar. Nunca guarda andou. Guarda mesmo, a gente falava isso daí. Guarda na memória, presta atenção. Porque, inclusive, vou ter que zoar, não sei se ele tá escutando a gente, mas no vídeo proibido do Zonda também tem um trecho que o Ian filma com o celular e com a câmera. Sim. Sendo que tem um monte de GoPro, nossa, dentro do carro. E eu falei pra ele, pra que você fez isso, idiota? A gente te passa os vídeos pra você curtir depois. Então, tem o trecho do túnel ainda por cima. Então eu falei, eu escutei vocês falarem isso, acho que o Renato fala também, meu, não grava, presta atenção, vive o momento, você não sabe quando isso vai acontecer de novo. Isso eu falo até pra vocês, de repente você vai andar pela primeira vez numa Ferrari, num carro esportivo, tudo bem, você vai querer guardar o vídeo porque você não sabe quando isso vai acontecer, ou você quer mostrar pra um amigo seu, mas curte o momento porque, como meu amigo Henrique fala, memórias ficam guardadas na memória, então é melhor você prestar bastante atenção no que tá acontecendo na hora, entendeu? Viva o momento. Aí. Lembranças ficam guardadas na memória, obrigado corretor do iPhone, e vamos seguir. Então, a minha, cara, assim, teve, não necessariamente os carros, vai, mas acho que a sensação que você vive, o Edu na 355, quando eu dei de Stradale também foi muito legal, a Stradale foi, não só por causa do ronco desse, tipo, nível de moda, mas não era nem a questão da força, mas a primeira vez que eu andei no carro do freio de cerâmica, e eu vi o que é capaz um freio de cerâmica, eu fiquei um pouco com medo, de V12, assim, muito forte, assim, já tinha andado na Stradale quando eu fui pra Curitiba andar na 575, o Leone e o Renato estavam junto, que a gente foi numa viagem junto pra Curitiba, o proprietário tinha uma Stradale e uma 575, eu fui pela 575, o Renato e o Leone foi pela Stradale, eu já tinha andado na Stradale e não ia andar de novo, tipo, escolher um, né, e na Maranello foi uma 575, é muito forte, eu lembro, eu tenho isso gravado, até tem um vídeo gravado que o proprietário fala,
cara, a Stradale pode largar melhor, mas a 575 estupra, assim, que é o carro muito mais forte, e é muito mais forte, é outro nível, ele pode, a Stradale larga muito mais forte, tem um ronco muito mais absurdo, mas assim, de puxada, você, mesmo que andei no V12, você sai meio que, tipo, sem fôlego, assim. Agora, as mais emocionantes, assim, tem, é que assim, há muito tempo eu tava esperando Zonda, e a primeira vez, eu acho que vale a pena comentar, talvez eu tenha comentado com alguns amigos, não lembro se eu comentei aqui, foi a primeira vez que a gente andou de Zonda mesmo, foi com o Leone. O Leone sabia da minha paixão, a gente brinca até ganhar uns da lei da atração, que a gente que trouxe o Zonda pro país, até comentei isso do dois NBcasts atrás. E eu lembro do Leone, puto, cara, comprou a gente boa e tal, aí o Leone falou, meu, vai rolar de você andar hoje, vamos lá na casa dele pra você andar no carro? Eu falei, puta, agora, era um domingo, né? A gente foi, era num fim da tarde, assim, é, a gente foi na casa dele, subiu no apartamento dele, né, é, um senhor, aí eu, a gente chegou lá, o Leandro me apresentou, ele começou a conversar, ele falou, ah, você é fã de Pagano? Pô, sou muito fã, conheço desde o Top Gear do Zonda S, achando que o cara conhecia o carro, o cara não tinha domínio da Pagani, não sabia o que que era, né, a história. Aí beleza, ele falou, ah, então tá bom, aí ele chegou, pegou a carteira dele, nunca vou esquecer disso, ele pegou, era um Black, eu acho que era Mastercard Black, que eu nunca tinha visto na minha vida, ele deu Mastercard Black, a chave e o documento pro Leone, ele só falou pro Leone, toma cuidado, tá? Só isso. Aí a gente saiu, foi no elevador, aí eu olhei pro Leone, sério isso? O cara vai deixar você dirigir? Você tá de brincadeira o cara tá fazendo isso, eu olhei dando risada, né? Eu falei, mano, não acredito, aí eu na minha ilusão, eu falei, ó, tá o segurança do cara lá embaixo, vai acompanhar a gente. Porra nenhuma, velho. Chegamos, estamos no carro, demos partida. Eu falei, moço, não é possível que isso vai acontecer. A gente saiu ali, a gente. Qual que era a ideia? A ideia do Mastercard é porque pra abastecer o carro tava com um quarto, era pra encher o tanque. Essa foi a desculpa. Então a gente saiu com o carro. A gente foi até um. Putz, era. Acho que era na Avenida Morumbi. A gente foi. Na Avenida Morumbi. Era na Avenida Morumbi, né? Demos um cacete ali, não tinha radar. Paramos lá no posto. E eu lembro, eu já contei agora, lembrando, tinha, se não me engano, era um I-30 com três minas e um cara. Cara, as minas ficavam paralisadas olhando pra gente e eu não conseguia parar de rir. Porque assim, era várias situações, porque as três minas estavam olhando, porque o carro era absurdo. E eu falava, Leone, pelo amor de Deus, esse carro custa mais de 4 pau, se a gente vende a vida, a gente não paga nem a roda nesse carro. E era muita coisa acontecendo, tipo, dois moleques dentro do carro, sabe quando, tipo, era muita informação. E eu, assim, sozinho tinha vontade de rir, porque era muito engraçada a situação. Eu não conseguia, tipo... Falei, cara, tem noção que isso é surreal? Ele falou, é foda. A gente deixava as GoPros gravando. E dessa vez a gente ele não desligou o controle de tração, foi tudo ligado, né? Cara, o que mais me assustou foi a força, principalmente. Eu vou contar mais num relato como foi dirigir, mas... A segunda marcha é um negócio muito forte. A segunda e a terceira, assim, quando enche a terceira inteira é um negócio insano. É sensação na rua, com o carro é largo, as pessoas olhando, as pessoas se mexem como uma Ferrari, vai, te mexe muito assim. Ali foi um dia ali que eu tava esperando isso há muito tempo. Quando você tá esperando há muito tempo, você realiza o sonho, é um negócio muito animal, né? De estradar ali foi legal, como eu falei do freio de cerâmica, pelo ronco também, a sensação, tinha um cara até com uma... Era uma bandite, não era, Matheus? Você fala que era uma bandite, né? Eu acho que era uma bandite. O cara tava na estrada. É que vocês... Não, é que não, aquele vídeo na cidade. Na cidade mesmo. Me mostra o vídeo de novo, porque aí dá pra ver se é a 600 ou se é a 1200. Eu não lembro, mas é... Putz, foram várias coisas. A 599 GTB também foi muito legal, porque a 599 acho que... Talvez foi a Ferrari que eu mais andei, assim. A gente também era um nível de desempenho muito alto. E, assim, são pequenas experiências, mas são sensações, mas é o que eu já tinha falado aqui. Já vivi, já fui cuspido dentro de uma Ferrari, já... Pessoas já se passando devagar com o carro, a pessoa te aplaude, tem pessoa que mexe com você, dá tchau, buzina, é muito engraçado. Tem aquele que finge que não tá vendo, mas tá vendo. Sim, também, que não quer virar pra olhar. Tem muita coisa bacana. Uma outra, só pra finalizar esse de relato marcante, foi o que mais me assustou, duas que eu saí... meio tremendo assim, foi de um Evolution de 800 cavalos, que eu andei com o Renato. Ali a gente saiu passando mal do carro, a gente parou na época que era Texaco, ainda não era Ipiranga, a gente desceu do carro, e eu falei, nossa, tô passando mal pra caralho, tô com puta dor de cabeça, e o Renato falou, meu, tô passando mal. Eu falei, putz, graças a Deus, que eu achava que era só eu. O carro era muito forte, assim, eu lembro que, acho que eu comentei aqui também, o cara fez uma espécie de um launch control, e tirou
o pé da embreagem com tudo, o carro tinha 800 cavalos. Cara, a gente ficou com a, chegou com a cabeça, muita dor de cabeça lá no posto, querendo vomitar até, do tamanho força que foi. E a outra que me assustou, acho que o Matheus não andou, mas espero que ele ande, que é na GT2. Na 997 me impressionou mais, porque é um carro meio porra louca. Daquele carro eu saí com muita dor de cabeça no Evolution, da GT2 eu saí com medo. Porque eu vi o carro rabiando de um lado pro outro. Tem um canal do NB, do Exclusivos BR. Tem até uma 348 do lado. Eu fiquei meio com medo, porque quando eu vi o carro sambando de um lado pro outro, eu fiquei com medo. E a força do carro ali. Eu saí, terminei aquele passeio com medo, assim, sabe? Falei, nossa, não vou ter esse carro nunca, nem fodendo. Um carro muito absurdo, né? É isso daí. Gustavo, agora você vai contar a experiência se você dirigiu no carro ou algum outro carro que você achou da hora aí. Conte aí. Então, eu nunca dirigi nada tão espetacular assim. É, hoje aqui no Canadá, hoje em dia, eu tô tendo a possibilidade e oportunidade de dirigir uns carros legais. É, mas nada digno de se falar aqui agora. Então, já que vocês contaram a história da vida de vocês aí, acho que eu vou falar primeira vez que eu andei de Ferrari e uma vez que... E quando eu andei de 458, né? Primeira vez que eu andei de Ferrari foi com esse mesmo proprietário do Mustang. Ele comprou uma 355. Cara, eu não sei, até hoje eu tento descobrir qual que era a placa desse carro, só que o proprietário não sabe. É, eu não tenho foto. A única foto que eu tenho do carro tá de lateral. É, eu sei que é uma 355 Rosso Corsa, targa, é, roda normal, eu não lembro a pinça, não dava nem pra ver, interior preto. E tinha Challenge Grill. É a única coisa que eu lembro do carro, não lembro se tinha escape, creio que não. E, cara, eu sempre quis tentar descobrir onde que tá esse carro. É, a história foi meio bizarra. É, eu fui num sábado com os meus pais comer pastel numa pastelaria, porque aqui é de Ribeirão Preto, é uma pastelaria que era em frente à Dubai Motors. Bem de frente, assim, a Dubai Motors numa esquina, mas na esquina da frente era essa pastelaria. Quando eu cheguei lá, 355 tava na frente, e eu fiquei olhando, né, eu já sabia que era do cara, mas eu fiquei olhando o carro assim, porque, caralho, porra, uma Ferrari, você vai querer ver esse carro, certo? Aí, depois que eu comecei a olhar o carro, o proprietário saiu e falou, Gustavo, preciso colocar gasolina, quer ir comigo? Aí lá ia eu, trouxa, de novo, recusar, né, porque na história do Mustang, a primeira vez, eu falei que não precisava, tal, que eu não queria atrapalhar o cara, e quando eu ia recusar da Ferrari, meu pai falou, sim, ele quer, vai lá. Eu falei, caralho, então tá bom. Boa, pai. Né? Então tá bom, eu vou... Nisso eu entrei, eu lembro que eu fiquei uns 15 segundos tentando achar a maçaneta do carro. Por isso que eu estudei antes. Exatamente, eu fiquei lá igual um retardado tentando achar onde ficava a maçaneta do carro. Eu lembro que o proprietário abriu por dentro o carro pra mim, porque eu não fazia ideia de como eu abri a porta daquele carro. Eu entrei no carro e eu acho que a cena mais marcante que eu tenho de andar num esportivo foi nessa 355. Eu lembro que a gente parou num semáforo logo subindo a Diederichsen, para quem é de Ribeirão Preto. É, você para no semáforo lá em cima, entre... Cara, naquela... Eu não lembro o seu nome daquela avenida, vai ter uma entradinha lá para você atravessar. É, eu lembro que a gente parou o carro, e eu nunca vou esquecer de um Celta, duas portas, prata. O cara passou na frente do carro, e com o mesmo tempo que ele passava ao mesmo tempo que ele passou com o carro na frente da Ferrari, ele ia abaixando o vidro, tirando, subindo o óculos escuro, abrindo a boca e colocando a cabeça para fora do carro, olhando para a Ferrari, sabe? Como se fosse a primeira vez que ele tinha visto a Ferrari na vida, que ele não estava acreditando. Porque foi tudo muito rápido, ele levantou o óculos, ele levantava o óculos escuro, abaixava o vidro do carro, provavelmente na manivelazinha, tá ligado? E eu ficava com a boca aberta assim, olhando o carro, e aquilo lá foi uma cena que eu nunca vou esquecer. A gente parou pra abastecer o carro, eu lembro que ele teve que entrar de ré no posto porque ele não queria ralar a frente, e aquilo, aquela cena lá, depois eu tive a conclusão de que Ferrari era assim, pau no cu do Porsche. E acho que a outra volta que eu
que eu fiz, que tem um carinho muito especial, foi em Uberlândia. Uberlândia ou Uberaba? Acho que foi Uberaba. Eu fui com o Thiago também do Fórum do Exclusivos no Brasil, o Thiago Vieira. O William conhece, acho que o Henrique conhece também, lá de Ribeirão. Ele me ligou uma vez e falou: Gustavo, tô indo pra Uberaba pra andar de 458 e de Carreira S, o Carreira S novo, 991. Não o Mark II, o Mark I, logo quando eu tinha acabado de chegar no Brasil. Você quer ir comigo? Eu falei, cara, com certeza, mano, com certeza, vamos lá. A gente foi, ele chegou, ele andou de 458 primeiro, com o proprietário super gente boa, na estrada isso. E aí foi quando foi minha vez, cara. Esse vídeo tá gravado e acho que tá até no... Acho que tá no NB, Tá. Não só tá no NB, como eu fiquei putaço com o William, porque o William foi o cara que editou, reeditou esse vídeo logo depois da minha entrada no Exclusivos no Brasil. Acho que foi o William que reeditou e ele cortou. Se você já viu esse vídeo, você vai ver que no finalzinho o vídeo acaba... Não fui eu. Quando tá filmando pra frente, assim, na estrada, estrada vazia, e o cara só acelerando, e cortaram o vídeo, acho que... Ah, William, eu tenho certeza que foi você que pediu pra cortar o finalzinho do vídeo, porque o proprietário fala com essas palavras: olha só, 290, eu falei, não acredito. Não fui eu. Não, porque eu não corto o vídeo, não. Pô. Ah, então eu lembro que cortou bem no finalzinho, assim, quando tava dando 290, ele já teve que começar a frear e tal, porque era uma reta maravilhosa, cara. Não tinha nada na sua frente, a estrada era lisinha. E logo depois disso a gente entrou na casa do cara, pegou o Carreira S, eu lembro que ele até falou: agora a gente vai de Porsche. Aí eu falei com esses jeitos, falei: porra, sair de uma 458 para ir pra um Porsche, será que é da hora? Falei: cara, pelo contrário, esse Carreira S é muito foda. E era o Carreira S novo, 991, né, que é... Foi o marco, uma diferença gigantesca pro 997. Mas cara, desempenho realmente... igual ao 997, velho. E desempenho é igual. Mesmo motor. Ah, mano. Mas foi foda. Foi mesmo saindo da 458 e andando no Porsche. Foi algo muito, muito, muito foda, tá ligado? Pelo menos na memória. Isso daí não tem tanto tempo. Acho que tem uns 3 anos, 4 anos. Acho que uns 4 anos por aí. E a da 355, a história da 355 foi um ano depois de eu ter andado no Mustang. Oi, Matheus. Você que adora McLaren, você não chegou a andar nas 12C, né? Não. Naquela época lá não andei, não. Eu acho que eu nem andaria também. A gente teve que cancelar a gravação mais cedo, né? Por causa dos probleminhas que teve. Mas eu acho que mesmo naquela época lá, eu não. Mesmo naqueles dias eu não andaria, não. Um dia eu ando, andar de P1. Tomara que seja P1, porque a 12C... Não, 12C não. Eu quero 675 LT ou P1. Pode ser. Vamos ver, mas ainda tenho sonho. Acho que é a única marca que eu tenho uma puta paixão que eu nunca andei, né? Sem contar as marcas retardadas, como Koenigsegg e coisa desse tipo. Se bem que já andei de Pagani, né? Porque é meio bizarro. Mas já andei de Porsche, já andei de Aventador, que por sinal acho que é a única Lambo que eu já andei. Nossa. Já andei de Ferrari, essas porrinhas aí. Só que eu tenho uma curiosidade gigantesca de andar de McLaren. E mesmo nunca andando, é minha segunda marca favorita, com certeza. Eu só queria fazer um adendo aqui, antes de falar da primeira experiência dirigindo, que a gente tava conversando aqui no chat sobre... O Gustavo tava falando do carinha do Celta, né? E eu, quando eu vi uma 355 a primeira vez, foi exatamente do mesmo jeito. Devia ter uns 8 anos. E eu vi o carro aqui no bairro. Imagina, cara, era uma cena surreal, aquele carro que você tem no pôster da parede e você vê o carro na rua. É uma coisa de outro nível. Bom, vamos lá para a experiência dirigindo. Minha primeira experiência dirigindo um carro desse nível foi um japonês da década de 90, que algumas pessoas conhecem por Mitsubishi GTO. Chupa essa, Gustavo, tá vendo? A Mitsubishi tinha um GTO também, fudido. Mitsubishi 3000 GT, que é a versão americana. Um VR4 91, 92, não lembro agora. Um carro que tem um motor V6 biturbo, tração nas quatro rodas. Eu lembro que assim, a primeira coisa que eu fiz, né, o carro é de um amigo do meu pai até hoje. A primeira coisa que eu fiz foi manobrar o carro dentro da... Meu pai tem um comércio, né, então foi manobrar o carro dentro do comércio. E eu lembro que o mecânico chegou pra mim e falou assim: cara, a embreagem é dura e você tem que pisar nela pra ligar o carro.
Cara, eu lembro que foi um absurdo, né? Na época eu fazia academia, cara, era pior que fazer leg press pisando na embreagem daquela porra. Aí liguei, manobrei o carro, aí depois a gente acabou indo dar uma volta, coisa rápida assim, no quarteirão, né? Só pra ver como é que era, né? E aí eu fui pilotando. Eu lembro que eu fiquei com um cagaço da porra de acelerar o carro. O primeiro carro não era meu, o segundo carro era muito forte. O terceiro, que eu já sou cagão, quem me conhece sabe. Então, uma aceleradinha assim de leve pra sentir a turbina enchendo. E eu não sei como descrever isso, mas quando você tá de passageiro, é diferente de você tá de motorista. Parece assim que o 3000 GT andava mais que a LP560. É, tipo isso. Exatamente, tipo isso. E foi, que nem eu falei, né, foi uma volta rápida. As ruas ali onde meu pai tem o comércio não são nem de longe as melhores de São Paulo. Então eu lembro que eu andava desviando de buraco, bem devagarzinho assim, passar em valeta. Mas valeu a experiência, porque era um 3000 GT vermelho, então quem passava achava que era Ferrari, né? Apontando assim, Ferrari, Ferrari. É. E foi isso, cara, uma voltinha bem, bem rápida, bem tranquila. É, eu lembro que o acabamento do carro assim por dentro não era muito bom. É, parecia carro americano mesmo, tinha muito plástico, já tinha uns barulhinhos internos. Mas o carro sempre foi muito bem cuidado, tá com o cara até hoje, inclusive viu o carro na semana passada. É, tá muito bem cuidado, o cara tem um carinho imenso por aquele carro. E é legal ver um carro desse sendo bem cuidado. Bom, vou falar um primeiro, antes de chegar no fato de dirigir mesmo, né? É, eu trabalhei na Majestic, né, na Avenida Europa, e o meu trampo lá era fazer a parte de anúncio dos carros. Então basicamente acontecia o seguinte: chegava um carro na loja, eu tinha que fazer um ensaio fotográfico do carro inteiro, passava um pouquinho de tempo no carro para pegar detalhes, assim, tentar transmitir num texto que eu ia escrever depois o que aquele carro me passava, qual era o propósito daquele carro, né? Tinha que fazer um levantamento de tudo que tinha de acessório, potência de motor, fazer uma coisa bem completa, uma coisa parecida com o que Renato e Leone começaram a fazer na Platinos, né? Porque antes você pegava anúncio na internet, tipo, Ferrari vermelha, motor V8, interior caramelo, entendeu? Então, tipo, fazia o máximo que eu podia fazer para colocar tudo que aquele carro tinha. É, então, o Leone até me zoa que a primeira Ferrari que eu fui manobrar, na verdade, foi uma Maserati, né? Que foi uma Califórnia, né? E foi legal, dá aquele frio na barriga, aquele medo de acontecer alguma coisa. Você pede para duas pessoas olhar para ver se vai acontecer de você encostar o carro, né? E depois, para tentar dar uma salvada dessa da Califórnia, foi uma F430, que eu preciso confirmar isso até hoje. Porque a primeira F430 que eu vi ao vivo na minha vida foi uma Bianco Avus branca, né? Que tava no salão, com roda, inclusive, da Stradale. Acho que foi no salão 2004 ou 2006. E apareceu uma nessa configuração na loja para ser anunciado. E foi para mim manobrar também. É, que o Leone fala que esse carro hoje ele deve estar com pelo menos 40% a menos de embreagem, né? Que... não tinha manha, né? E o medo na hora, você fica ansioso. A frente da loja tinha uma leve decaída. Então, na hora que eu tirava o pé para embreagem, tirava o pé do freio para a embreagem dar aquela engatada, o carro dava uma descida para frente. E quando acelerava, tipo, ela ia mais para frente do que para trás, entendeu? Então ficava aquele on para frente e para trás. De experiência foi isso também, que eu quase bati uma escuderia manobrando também, que foi a segunda vez que eu fui manobrar. Que eu fiquei com medo de ficar gastando embreagem. Eu falei, dessa vez eu piso no freio e acelero bastante, né? E nessa acelerada mais forte que eu dei, eu parei a mais ou menos uns 10 centímetros do vidro da loja, né? E, bom, outros carros manobrei também lá. De rua, a experiência mesmo foi uma M3 E36. Isso vai fazer uns 2, 3 anos, que era um carro que apareceu. Todo mundo sabia que eu gostava bastante de M3. Esse carro apareceu à venda em BH e eu fui lá para BH para ver se rolava de comprar o carro. Fui com um amigo meu na época para ver se o carro estava bom. E foi a primeira experiência que eu tive dirigindo um carro mesmo esportivo na rua, né? M336. E a mais recente, que foi inclusive o carro mais forte que eu já dirigi, foi no fim do ano passado, uma M6 Gran Coupé Singapore Grey com interior Corriba.
de um Motor Grid member, não sei se eu posso estar falando o nome dele aqui, mas é um rapaz que eu... Bom, ele, eu tenho certeza que ele escuta, porque ele acompanha todos os vídeos que a gente faz de vitrine, que a gente faz de... É, aqui os podcasts também. E eu tive essa oportunidade de dirigir o carro justamente por ele escutar, me conhecer, ser um fã mesmo, né? Engraçado falar que o cara é meu fã, mas é, ele me acompanha. É, conheci ele na Embraer e nesse, nos últimos pés que teve, aconteceu de... Ele me dá uma carona, ele me convidou para conhecer o carro para ir até o Fazenda Dona Carolina, e depois ele, na volta, a gente parou para abastecer o carro, ele falou, ó, leva o carro até São Paulo. Aí eu dei uma de Gustavo também, não posso aceitar, o carro, isso aqui é muito caro, um carro de 1 milhão, eu não tenho experiência, e no fim das contas acabei vindo com o carro, e foi muito bacana, pela experiência, né, de dirigir um carro bastante forte, e toda aquela tecnologia, é, e dessa oportunidade, né, de ser um reconhecimento de tudo que eu fiz e alguém dar o brinquedo dele, assim, um filho mesmo na minha mão, sem me conhecer, né, e fazer isso aí. Eu vou falar só que eu achei mais legal, embora existam outras histórias, mas é a história do... Não foi o primeiro carro que eu dirigi, o primeiro esportivo exclusivo, mas foi o carro mais forte que eu andei e o carro que eu mais levei no limite. Foi um Audi R8 V10 Plus, no evento Audi Driving Experience, no Vengotitá. Então foi uma oportunidade mais de pilotagem do que só de experiência ao volante. Foi também em 2015, não vou lembrar quando, agosto talvez. Foi o primeiro evento da Audi que eu participei com meu pai, com um amigo, com um puta amigo meu, Felipe também, o William conhece. Uhum. E, bom, também não vou ficar esticando muito, se a gente podia dirigir 3 carros no dia, um carro de entrada da Audi, um carro da linha S, que seria o intermediário, e um carro da linha RS, para ter as 3 experiências. Fiquei meio chateado, porque eu imaginei que a gente fosse... dirigir os carros de ordem progressiva de potência, né? Então o carro de entrada, o intermediário e depois o mais forte. Quando chegou o meu horário, falei, bom, beleza. Vou começar com o A5 que eu tinha escolhido. O cara, quem que é Vinícius? Eu falei, sou eu. Você quer... Acho que me perguntou que carro eu ia, falei, de A5. Não, agora é o da linha R. Você escolheu o que? Eu falei, R8, então pode entrar. Eu falei, quê? E foi papum, assim, já entrei no carro, o piloto já veio, a gente já tinha feito o briefing. E ele me falou, ó, você já perguntou se já tinha andado em carro forte, falei que já. Mas não sabia o quão forte era o R8, né? Uhum. Saí devagarzinho dos boxes, bem moderado, assim. E pegando um pouco de manha, porque eu nunca tinha pilotado em pista, mas já tinha... me informado como era, já tinha visto um monte de coisa, lido um monte de coisa, e foram 2 voltas, não foi muito, muito demorado, mas assim, foi bem no... quando eu digo no limite, não digo no limite do carro, porque pra chegar no limite do carro você tem que ser piloto mesmo, mas foi no meu limite, eu não conseguiria levar mais do que aquilo, né, pelo menos naquela circunstância. Mas foi o carro mais forte. Lembro que na reta, quem já andou em Vengotitá sabe, tem uma curvinha bem fechada pra direita, e quando você faz ela, você já cai na reta. E eu tava tão vidrado ali, não tava nem prestando atenção direito como o circuito era, que quando eu vi eu já tava na reta. O cara falou, agora esticar tudo. E aí foi quando, meu, kick down, e primeira, segunda, terceira, quarta. E eu queria muito saber o quanto que eu dei ali, porque eu lembro que na reta oposta de Vengotitá, quando eu passei no ponto de frenagem, eu já tava 200. Na reta principal, deve ter passado uns 220, mas eu queria saber, porque houveram outras oportunidades, e eu queria saber qual foi a velocidade maior que eu já dei no carro, né? Então, acho que todo mundo tem essa curiosidade. Acho que sim. Uhum. Mas acho que foi essa. Tiveram outras vezes também, em AMGs, né, William? Sim. Quer contar, pode contar. Quer contar, pode contar. O vídeo a gente não vai publicar, né? Acho que por questões óbvias, mas foi. Fez 1 ano, né? O Matheus tava também. O Matheus tava, é verdade. Foi. Fez 1 ano em março, acho. Andei. Assim, foi uma ocasião bem legal também. Nem um pouco responsável, mas bem legal.
Foi num evento da AMG que teve na Itatiaia. O William gentilmente me convidou. Tava com um amigo meu de fora, abraço Nicolas. E eu lembro que ele falou assim: cara, puta, você vai fazer o que amanhã? Eu falei: ah, nada, não sei o que. Quer andar de C63? Eu falei: bom, esse convite a gente não se nega, né? Então... Com certeza não. Então, aí, enfim, a gente acabou indo dirigir. Achei que ia dirigir só a C63, acabei dirigindo uma S63 Coupé também no mesmo dia. Carros com propostas muito diferentes, tocadas muito diferentes, muito peculiares. É interessante, né, meu? Como o carro muda, né, de classe. Uhum. Muito, muito, muito. E saindo da Itatiaia, subindo 6, 7 quilômetros até a entrada de Jandira, pegando o retorno e descendo a Castelo também. Só que a gente saiu em comboio, né? Então tava a A45, a C63S, a S63 Coupé e uma AMG GTS recém-chegada no país. E os quatro carros no limite, na estrada, todo mundo tocando no seu limite também. Foi uma experiência, puta, que eu vou guardar pro resto da vida. Com certeza. Foi. Tem parte do vídeo onboard na MGT com o Matheus, eu publiquei. Porque... Na 45 também, né? É, na 45 também. Porque foi o seguinte, eu tava na MGT com o Matheus e o Renato tava na C63S. Como os dois são o mesmo motor, eu falei, ah, vamos ver a diferença, né? Mas ali eu já percebi, porque assim, na hora que as três buzinadas, acelerava. Aí tipo, eu pulei muito na frente, eu falei, não é possível. Essa C63, eu já olhei pro Renato, paramos depois, né, baixamos o vídeo, e falei, Renato, a C63 tá com problema. Aí ele falou, porque anda muito menos. Eu falei, cara, não, ele tem que andar menos. Eu até falei, não, a C63 tem que andar menos que a MGGT, mas não tanto. Aí eu falei, vamos fazer o seguinte, vamos dar três buzinadas, você larga e eu largo em seguida, beleza. Cara, três buzinadas, o Renato largou, depois que ele largou, eu acelerei. Puta que pariu, eu abri uns cinco carros. Aí eu falei, não, tá zoado mesmo. Depois a gente viu se os caras arrumaram depois, tinha algum problema na injeção e tal. Mas a gente deu risada porque a gente se divertiu muito na C63, velho. E você foi parar em Osasco com a S também, né? Foi, eu tava... Nossa, então, verdade. uma história meio engraçada. Eu tava... Bom, na C63 eu tava seguindo um Motor Grid Member e o cara tava tocando demais na 45. Aí chegou na Itatiaia, eu falei, puta, vou até cumprimentar ele, né? Que eu lembro que o William Fonken só tava pisando daquele jeito porque ele viu que eu tava, tipo, acompanhando, que senão ele ia estar mais de boa. A gente encostou e falou, não é por nada não, mas você toca bem, hein? Aí ele, obrigado, não sei o que, a gente conversou 30 segundos, em função, você andou na 45? Eu falei, não, eu botei o nome só pra C. Vamos andar então. Aí ele, nossa, né, tipo, acabei de conhecer o cara e ele já tá me convidando. Já aquele negócio insano, meio surreal, né, embora fosse, entre aspas, só uma A45, não, ainda assim, é do caralho, porque é o facelift, é melhor que as primeiras, sim. Bem melhor que as primeiras, né? Aí ele chamou a organizadora e falou, põe ele pra andar na A. Ele, tá com o horário cheio já. Aí ela virou pra mim e falou, você quer andar na C63? Eu falei, acabei de andar. Aí ela tava conferindo na lista, né, os carros. Ela, a MGGT já tem gente. Ah, S63 não tem ninguém, vai lá. A chave tá no contato. Eu falei, sabe quando você põe a mão na testa, você fala, não é possível, velho. Não é possível, mano. E nisso o cara pegou o cara organizador pegaram virar as coisas já foram embora assim e ficou eu e o Nicolas. Uhum. Eles estão confiando um carro de 900 pau na nossa mão. Conheci o cara tem um minuto e meio, velho. E aí eu chamei ele e falei, não, você não quer ir com a gente? Ele, pode ser. Aí pegou, entrou na S, foi lá no banco de trás, eu fui com o Nicolas na frente. Aí já sabia, achei que eu sabia o caminho, né? Uhum. E o Nicolas, o sonho dele era andar numa S, ainda nem imaginou que fosse andar numa coisa. Nossa, era o sonho, realizei o sonho dele. Pô, que foda. E o carro era muito bem configurado, também não era vinho, com o interior inteiro claro, meio crema. E a gente pegou a Castelo, e assim, a S é um nível muito absurdo de design, do carro em si, de acabamento. E quando a gente, até a gente, depois que a gente pegou a Castelo, eu tava muito assim, olhando tudo do carro, sabe, porque eu nunca tinha entrado numa S, não da nova pelo menos, então eu tava muito, sabe, olhando os detalhes e tal, não sei o que. Aí daqui a pouco eu vejo o pedágio chegando.
Aí eu pensei, eu não peguei o pedágio com a C63. Uhum. E o carro não tem sem parar também. Aí eu falei, Nicolas, a gente pegou o pedágio? Ele, não. Eu falei, tá, então a gente vai ter que pegar um agora. Ele, porra, você ainda vai fazer eu pagar o pedágio, porque eu não tinha nem dinheiro, tava só com cartão de crédito. Uhum. Aí ele pagou o pedágio, eu falei pro cara, falei, meu, acho que eu errei o caminho, passei da saída. Ele, não, a gente põe no Waze, velho, rapidinho a gente tá de volta. Eu falei, tá bom. Aí ele botou no Waze e o Waze mandou a gente voltar por Osasco. Eu tenho até foto de eu parado no primeiro semáforo ali de Osasco, depois você sai da Castelo, com só o volante da S63 com o painel, né, digital, assim. Eu falei, nossa, tomara que a gente não precise pegar quebrada. Mano do céu. A gente pegou umas ruazinhas. Tinha uma rua, eu lembro até hoje. Tinha um muro, que o muro pegava umas 5 quadras, assim, eu não vi o final do muro. Era, nossa, só o muro do lado direito e uns barzinhos com uns mendigos, assim, tipo, uns caminhoneiros. E a gente. E eu passando uma S63 vinho com um logo AMG gigantesco na porta. Ah, é porque tá envelopado o carro, né? Com o negócio da. Meu, da você não tem noção. Aí eu parei no farol, o garçom parou de atender a mesa pra olhar o carro. Eu falei, nossa, Deus me ajuda. Permita que eu saia daqui vivo. Aí peguei umas quebradas lá, enfim, a gente conseguiu voltar pra Castelo. Voltamos vivos, o carro chegou inteiro. Sem preconceito com a galera de Osasco, mas. É foda. É. Fortes emoções. Foi um carro que, assim, na C e na S, deu pra esticar bem. Só fazendo um comparativo. A C, ela tem um comportamento muito mais no chão, assim. Você sente muito que o carro tá passando. Na S, eu peguei pra mim o que o William falou na G63. Você sente o carro flutuando. Então, o carro é muito forte, você chega numa velocidade alta muito rápido e você não sente o que tá acontecendo embaixo. É. Mas assim, não senti nada, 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 nada. E acho que foi isso. Eu até acabei falando mais do que eu devia. Não, mas foi da hora. Assim, ó. Mas foi bem legal. É perigoso. A S, eu acho que é um dos carros mais perigosos que eu andei até hoje. Porque não só a 63, nas primeiras que eu andei também na 65. Porque você tem aquele barulho 65 animal, que é do mesmo tipo, mesma força da 63 aí. Só que você não sente o que tá acontecendo. É um carro extremamente perigoso. E às vezes você tá mais de 200, 250... Cara, sim, a gente andava nessas velocidades. Só que você acha que você tá uns 100, 120... E eu lembro que uma vez que eu tava com o Renato tava dirigindo uma S65, eu tava com ele. Aí ele falou, chuta quanto a gente tá. Aí eu falei, a gente tá rápido. Aí você dá uma olhada pro lado assim. Cara, deve tá uns... 130, 140, a gente tá 230, 240, mais de 100 em cima. E não parece, cara, é muito perigoso a S. Nossa. A G, como você falou, só pra trazer pro pessoal, a G é um Jeep, né? Assim como a Range. Se você anda numa Range Rover, é totalmente diferente de você andar, por exemplo, você compara a G com a Range. Você quer andar um carro com centro de gravidade baixo, você anda numa X6 ou numa ML. A diferença de você andar numa ML pra uma G é absurda. Porque a G é um Jeep, você tá flutuando, você não tem... É muito esquisito, cara, é um Jeep, você fica flutuando no carro. A ML tem um centro de gravidade muito mais baixo, né? Então, a ML dá muito mais segurança. Outra coisa, você tava falando aí da 428... Da 428, não, perdão, do evento da Audi. Tava lembrando da 428 da X6M que eu andei na pista da Capuava. É exatamente como você falou, que assim, só que não eram três carros. Era uma normal e uma M. Aí na lista... Primeiro eu queria andar na M3 e na M4, tava cheio, não andei até hoje na M3 e na M4 nova. Aí eu falei, puta, tá cheio M3, que merda, queria andar lá. A M2, tipo, nem cogitei a M2, que eu sabia que tava entupido, né? Mas aí eu olhei assim, caramba, você tem a X6M, que tipo, é o mesmo motor da M5, eu vou ter ideia como que é a força. Pode ser XM, eu vi 428, falei, tá bom, é tipo uma 328, é uma 428 Gran Coupé, né, pode ser. Uhum. E a mesma coisa, o cara chamou, William, não sei o que, eu sou eu, tal, não sei o que. Vamos lá, e eu vi a gente andando em direção a X6, o cara me acompanha, né? Aí eu passei do lado da 428, eu falei, não é esse aqui que a gente vai andar, chegamos na X6M. Eu falei, puta, a gente vai andar na X6M antes? Ele falou, ué, por quê? Não foi o que você escolheu? Eu falei, foi, mas eu tava esperando andar primeiro na 428. Ele falou, cara, a não ser que, porque assim, era por...
tipo, negativo. Falou, ó, não sei que você, o cara que for andar na 428, você troque com ele agora. Se você topar trocar com ele, beleza. Eu falei, não, então deixa quieto. Andei na X6M, um demônio, você anda na 428, uma droga, né? Tipo, não tem como. Mas foi a mesma coisa comigo na Audi, né? Eu fiquei mega frustrado porque... Bom, andei no A5, no S3 novo e no R8. Uhum. Foi a ordem dos carros que eu escolhi. E só que assim, eu tinha imaginado que por ser um evento de pista, eles levariam um A5 melhor, que era o Ambition. Que mesmo não seja um carro de pista, é um carro que tem tração integral, câmbio de dupla embreagem, tinha os seus 211 cavalos, eu já tinha andado no carro, achei animal ele em rua. Animal não, assim, é um carro bom para proposta, uhum. Mas e seria um carro ideal para andar em pista, desses carrinhos de entrada, né, digo. Uhum. Falei, beleza, já andei no carro, vou andar de novo. Aí entrei, eu fui descobrir isso na hora que eu entrei no carro. Falei, esse aqui é um A5 Ambition, né, eu já dirigi o carro. Ele não é o de entrada. O de entrada é tração dianteira e câmbio CVT. Eu falei, nossa, que lixo. O que eu fiz, velho? Mas eu queria ter andado no A3, que pelo menos era um carrinho tipo mais equilibrado. Você podia trocar, porque é o seguinte, no negócio do evento da BMW era um combo. Eu queria trocar 428, eu queria tipo que fosse, sei lá, 328 ou, sei lá, 335, mas não tinha como. Você tinha como trocar no da Audi, um outro carro? Não. Ah, não. Então. Não? Então. E fui totalmente fora de ordem. Andei no R8, andei no A5 e depois andei no S3. Tipo, referência não existiu, né? Mas tudo bem. Nenhuma. Nesse evento da BMW, eu olhei a lista, peguei a lista. Eu falei, moça, com licença, posso olhar a lista? Que eu fui bem filho da puta, né? Que eu falei M3, M2, M3, M4, esquece. Eu falei, será que eu posso olhar a sua lista? Aí me mandou a lista. Aí eu vi, tinha um que me interessava, que era o I8. Só que era o I8 e aquela 225, sabe? Active Tour. Acho que era Active Tour. Era essa porra aí daquele Jeep. Eu falei, ah, eu não quero andar nisso. E tipo, na minha cabeça, eu vou andar com duas bosta? Puta que pariu. Aí não, né? Então... O que que fez? Eu acabei escolhendo a X6M e a 428, né? Mas beleza. Vou só finalizar aqui então. Acho que faltou eu. Vou contar rapidinho duas histórias. Uma é... Aliás, uma coisa, só pra comentar uma coisa do Matheus que eu esqueci de falar. A Superleggera cinza, na época eu trabalhava na M5, eu quase bati também no vidro por causa da embreagem da Lamborghini, que era complicado porque ele desacopla. É tipo isso que o Matheus teve. Então, na hora que você tem que dar acelerada com gosto na hora de manobrar, se você ficar dando um toquinho, o carro dá um pulo. Eu lembro que eu quase meti a Superleggera no vidro também. Mas contando a experiência que eu tive... Primeiro carro que eu dirigi na vida, que eu lembro, assim, foi um Porsche Boxster S986 Tiptronic. Foi prata. Verde. Não, foi prata. O meu tio tinha uma produtora na época, ele um sócio dele. A gente foi fazer uma filmagem, eu acabei dirigindo esse carro em Alphaville também. E eu lembro só do câmbio Tiptronic, porque por mais que seja cômodo, ele era muito lento. E ali a gente descobriu uma manha, que é quando você acelera... Você, na hora que for trocar de marcha, se alivia o pé do acelerador e aperta mais. Ele troca um pouquinho mais rápido. Eu lembro de umas merdas dessas. Eu lembro como o carro fazia curva. E a gente tinha uns terrenos muito grandes que a Alphaville estava sendo construído ainda. Tava construindo assim, na verdade já tinha uma parte construída, só que estava expandindo, né? Então a gente pegou uns lugares abertos assim com asfalto. Eu lembro que eu fiz a curva mais rápida até saber o limite e rodar com o carro. Era uma das coisas que eu queria saber com o Boxer. Foi muito legal. Nesse dia também andei numa 993 Carreira. Na época que andei dois Porsche, os dois eram pra filmagens, né? E uma outra história que eu acho que que muitos gostariam que eu contasse, que é pra afinar, que é como é que foi dirigir o Zonda, né? O Zonda foi numa inspeção veicular também com o Leone, os meninos estavam junto. Eu não lembro se o Gustavo estava nessa. Que foi assim, uma inspeção veicular, normal, fomos lá na Barra Funda. Aí beleza, acabou a inspeção veicular, vamos levar o carro pra casa, né? Aí o Leone falou, vem agora esse trecho você comigo, né? Eu fui com ele. E aí uma hora ele parou ali perto do Palmeiras, ali no Parque Antártica. Ele parou e aí encostou o carro assim na calçada. Eu já fui tirando o cinto pra vir o próximo, né? Aí o Leone falou, a sua vez. Eu falei, mentira. Aí a gente trocou, saí do carro. Foi tipo, eu não acreditei. Eu falei, cara, não posso, é complicado, tipo... Falou, cara, é super fácil, você vai ver que é hiper fácil de dirigir. Beleza, saí do carro, eu tenho isso filmado. É que são certas coisas que eu, tipo, não compartilharia, entendeu? Que é momentos pessoais, tá? Mas foi legal até a discussão que a gente teve.
Saí do carro, sentei. Eu lembro que o Gustavo... Ah, é, o Gustavo tava nesse dia que ele tirou uma puta foto. Tava, eu tirei a foto. Foi uma puta foto legal. É... E eu lembro que eu falei, tô acreditando nisso. E eu lembro do sistema do Lift System e tal. Saí, cara, era... Como é que é dirigir o Zonda? O Zonda é um dos carros mais fáceis e esportivos que eu já dirigi na minha vida, porque ele é muito mais fácil que uma Modena mecânica. A Modena, eu falo que você tem que dar golpe na manopla lá, porque você entra, você engata direitinho como se diz, vai, o seu carro popular, o seu carro mecânico, você se ferra se você fizesse na Modena, porque você não engata direito. A Modena você tem que dar uns golpes assim, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta. No Zonda é bem suave e a embreagem... O carro tem tanto torque também, é V12 7.3, ele tem tanto torque que você engata primeiro, tira o pé da embreagem, o carro ele larga muito forte, não precisa nem acelerar. Você só tira o pé da embreagem, a embreagem é bem sequinha assim, bem ágil. Você tira o carro, larga muito forte. Então assim, cara, é muito fácil. A única coisa que eu lembro, que eu guardei na minha memória, vai ser fotográfico isso daí também. Que o Leone falou, cara, a única coisa que você tem que saber do Zonda é... Cuidado com a traseira do carro, porque quando entra a frente, não necessariamente entra a traseira. Porque a traseira do Zonda é tipo um carro, ele é tipo um triângulo. A frente pode parecer pequena, só que a traseira é muito larga. Então na hora de que você vai tipo dar uma costurada, trocar de faixa, cuidado com a traseira do Zonda. Eu lembro disso, tipo, que ele falou, eu falei, beleza. E é verdade, o carro é muito largo. Coisas que eu lembro, os retrovisores, né... Que são bonitos, tal, daquele forma tipo de gota, já tipo do Huayra, um pouquinho mais sutil, né? Mas eu lembro que aquele retrovisor não serve pra porra nenhuma, porque ele não te dá perspectiva nenhuma. Você só olha o retrovisor pra dizer que não tem ninguém não tem ninguém do meu lado, beleza, eu posso trocar de faixa. Mesmo assim, você dá uma olhada pro lado, vira a cabeça, porque você não tem muita visão dentro do carro, né? Então assim, os retrovisores do Zonda, pra mim, até falei isso pro Leone, ele perguntou o que eu acho, eu conversei com ele bastante, falei, então, os retrovisores eu acho que é assim, são bonitos, mas são muito enfeites, e é só pra ter noção que tem um carro do seu lado, você não tem noção de perspectiva nenhuma, você não sabe se o carro tá perto, longe, isso eu achei uma droga, né? E o carro é muito largo, eu dei uma costurada, troquei de faixa, assim, até na última gravação que a gente soltou no Amigos por Carros, que foi... Ai, como é que foi? Ah, os carros da vida, né? Que a gente escolheu. Depois dá uma olhada. Esportivo pra vida. Esportivo pra vida. Depois dá uma olhada que eu coloquei um trecho de eu dirigindo. E ali, é que eu não coloquei esse trecho, mas tem um trecho que eu tô costurando assim. Assim, costurando assim, é só trocando de faixa, que o pessoal fica naquela de brincando de formação, né? Aí eu fui cortando esquerda e direita e dei uma acelerada. Aí peguei livre, né? Mas o carro é muito fácil de dirigir. O freio é espetacular. E eu lembro que assim, eu saí de primeira. E eu vi o controle, andei com o controle de tração ligado, né? O controle de tração ligava, aceso o tempo todo, piscando, a hora acendia, a hora piscava, beleza. Engatei a segunda, acelerei, o carro acelerou de novo, depois deu uma amarrada, acelerando, piscando de novo, piscando. Aí daqui a pouco o carro foi ganhando velocidade, o controle deu uma soltada assim de novo. Engatei a terceira, de novo o controle segurando. Aí eu falei, meu Deus do céu. Aí na hora que, tipo, começou a encher a terceira, aí o controle, tipo... Apagou, não precisou mais dar auxílio. Aí que eu senti a força do carro, que é a terceira inteira, né? E eu fiquei assustado como o controle de tração do carro segura muito bem e quão o carro é forte. E, meu, ponto ataque perfeito. Putz, cara, foi o melhor carro que eu dirigi. Eu falei isso no programa porque ele é muito fácil. Isso foi uma base que eu vi do Top Gear e do Fifi Gear, o Jason Plater falou que é um carro muito fácil de dirigir. Eu realmente assino embaixo, a Modena já não é tão fácil de dirigir. Se você gosta de câmbio mecânico, você vai dirigir a Modena a primeira vez, te garanto que você vai apanhar. Apanhei muito, nossa, no início, assim, os primeiros quilômetros no episódio da Just Drive que a gente fez, na verdade, uma só do Amigos por Carros, nossa, até falei pro Corne, falei, nossa, que carro complicado, velho. O Carreira é muito mais fácil, o Corne também achou meio difícil na hora. Depois a gente pegou a manha, né? E o Zonda era muito fácil, os engates, embreagem, freio, acelerador. Eu falei, meu, esse carro é ridículo, velho, eu quero um carro desse. E a gente foi, a gente pegou a Sumaré inteira. A Henrique Schaumann, aí eu parei o carro depois, foi num BR ali da Rebouças, e aí que eu destroquei com ele, né? Cara, foi a melhor experiência, naquele dia eu me emocionei também, porque falei pra ele que ali eu realizei um sonho que tava procurando há muito tempo também, não só ter andado no carro, ter dirigido. E ao mesmo tempo eu fiquei triste, porque é aquele negócio, a gente não sabe se vai acontecer de novo, quando vai acontecer, a gente fala, cara, não sei, agradeço pra caramba ele, o proprietário, e ao criador pela oportunidade, né?
E essa daí foi a vez mais emocionante. Eu dirigi alguns outros carros legais também, mas a dos Honda foi... Era surreal por causa do valor do carro, da onde a gente estava andando e a oportunidade que teve. Então, eu posso assim dizer que eu dirigi um hypercar, entendeu? Eu nunca esperei que eu fosse dirigir isso no Brasil. Quem sabe fora do Brasil, numa área controlada, num circuito, mas eu nunca achei que eu dirigi um hypercar, né? Então, acho que um sonho próximo que eu pretendo assim é dirigir uma Ferrari hypercar, uma F40, uma F50, uma Enzo, uma Ferrari. Então, é um desses que é o meu próximo sonho, assim, né? Por que que você não falou 288, William? Não é um Porque 288 não é, é um supercar. É uma bosta! Você tava falando isso, mano. A gente tem que aproveitar que o Matheus não tá aqui e crucificar o carro, né? Verdade. Pode falar mal à vontade. É. Mas, cara, acho que toda experiência especial, aproveitem aquilo que o Matheus falou que a gente fala. Porque, cara, a gente tem muito vídeo desse carro, a gente coloca uma GoPro, curta o passeio, evita filmar. A não ser que você queira uma coisa... Ah, mas eu quero meu celular. Não, então beleza, mas assim, curta o passeio, deixa filmando, mas não olha pro celular. Coloca o celular no seu peito, grudado no seu peito e curta, porque acho que vale a pena, né? São momentos únicos na vida, né? Beleza, então a gente finaliza aqui. Algum de vocês quer comentar mais alguma coisa? Eu sei que o Vinícius e o Matheus tiveram que sair aí, mas vocês querem comentar mais alguma coisa, Henrique e Gustavo? Não. Acho que vale aqui o mesmo recado, né, que foi dado. Aproveitem as oportunidades que elas aparecem uma vez na vida. Eu tinha um chefe que costumava dizer que as oportunidades são cavalos selvagens e que você tem que laçá-las, né? E você acaba laçando uma vez só. Então aproveita e curta cada segundo, porque você não sabe quando e se vai acontecer de novo. É, aceita os convites, tipo, não... Seja o contrário do que o Gustavo tava fazendo aí de ficar com receio, se a pessoa convidar, ah, eu posso, já fala assim, já vai entrando no carro, tipo assim, porque acho que convite, sei lá, é pra você mesmo, né? Quer falar uma coisa, Gustavo? Não, isso aí precisa mesmo. Não. Exato. Então, beleza, então. Aliás, você não vai fazer nenhum vídeo aí no Canadá, não? Então, agora eu tô trampando, eu não tive o tempo ainda, Will, mas quem sabe, esses dias aí que eu até mandei a foto lá. Fui na loja ver lá, Ferrari P1, Veyron, Murciélago SV, 722, NSX e Aventador Roadster. Tudo dentro de um quadradinho que é menor que o meu quarto, quase. Mas é que quando eu fui, é que eu tô trampando de dia de semana e quase sábados também, quase todos os sábados. Se amanhã abrir a loja, porque hoje foi feriado aqui, acho que aí também, né? Sim. Se abrir a loja lá, eu vou, com certeza. Beleza, então. Naquele cantinho lá, eu tento gravar alguma coisa. Beleza, então. Então, agradeço a participação de todos aí. E a gente se vê num próximo vídeo ou num próximo NBcast, beleza? Valeu, gente. Obrigado. Valeu. Falou.